Mela, como é que chamas? Melanie! Está cá um pouco com beijinho. Mais boa? É o pai que vai saltar a Melanie. Ganda maluco que o pai é, não é? E então, e como é que chama o pai? Diz lá. Hã? O Walter! Pois é, Walter. Mário Paz, muito gosto. Tudo bem? Vou filmar o seu salto. Vai bem entregue aqui ao nosso rato. Realmente, é um rato à séria. É o Johnny Mouse, exatamente. Estás bom? Estás bom, tu? O rato. Vem-te cismar. É? Calmo? Ah, já vamos ver isto. Let your spirit fly. We are one. Just for a little fun. Awesome! Boa! Parabéns!
za jeszcze. Pójdę wą. Spodowaj, spodowaj. Piesia. Спасибо.